Muitos conhecem a história de Guerra Junqueiro, mas tenho a certeza que não sabem onde nasceu, onde viveu, quem era Guerra Junqueiro. Quem era? Boa tarde. O Guerra Junqueiro era um poeta e um político bastante conhecido no país, que fez parte da geração Os Vencidos da Vida. Teve bastante influência na literatura como na política. Ele era um republicano bastante ativo, chegou a estar preso. Mariana, aqui a cozinha que retratava a época nesta casa que pertenceu à família. Sim, esta casa pertencia à família Junqueiro e esta cozinha era típica do século XX, do início do século XX, onde podemos ver o típico fogão a lenha, os canos, que era o sofá da altura. Guerra Junqueiro gostava de bons vinhos, boa comida, até porque era de uma família de fidalgo. Bastante abastada. Na altura, poucas pessoas teriam uma casa tão grande como esta. Aqui um dos quartos. Sim, aqui seria o quarto com a braseira, com o lavatório, aqui deste lado com uma máquina de costura, e seria assim, né, na altura. Ei, Mariana, isto aqui era um armazém antigo, que certamente os imigrantes, os pais, os avós que viveram aqui em Portugal, que migraram para o Brasil como para outros países, não é? Vão viajar no tempo, porque é através desse armazém que Guerra Junqueiro, com a sua esposa e muitos portugueses, faziam suas compras, porque naquela época não tinha hipermercado. Não, aqui era o que nós chamávamos de soto, que foi o último que existiu em Freixo nestes modelos, com a venda à cartela, como podemos ver aqui, o azeite, o petróleo, os tecidos, e foi o único que existiu, então decidiu-se prestar homenagem ao soto do Sr. Amadeu e colocar aqui no museu. Os cartuchos que você se refere seriam esses aqui, que eram usados para? Para vender grão de bico, feijão, arroz, sim, arroz, açúcar, café. Exato, sim. E era ali que ficavam guardados. Sim, era aqui que ficavam guardados e depois eram utilizados estes utensílios, esta louça, para ser tirado e colocar então nos cartuchos. Isto aqui para cortar carne? Era para cortar bacalhau. Ah, exatamente, agora me lembrei, botava aquelas folhas de bacalhau e... Sim, e cortavam. Muito interessante, que viagem, né? Aqui, olha aqui. Para aqueles que não sabem o que é uma máquina, né, de escrever, não é? Datilógrafo. Você chegou a ser datilógrafo? Não. Longe. Não sabia nem o que era uma máquina de escrever antes de eu falar ou de você ver aqui. Não, eu sabia que era uma... Já sabia? Sim. Ah, só aprendeu a mexer no telemóvel e no computador, sim, né? Sim. É igual lá em casa. Olha aqui, as contas. É verdade, Mariana, que antigamente as pessoas tinham esse livrinho, apanhavam as coisas e pagavam no final do mês. Sim, era o livro de contas da altura. 27 do 9 de 78. Ah, esse aqui quem era? Aqui, então, era o Sr. Amadeu e a mulher, os donos do soto. O dono do soto, do armazém que abastecia o Guerra Junqueiro, que era um fidalgo, que era uma pessoa de muitas posses, já veio, sim, de um berço de ouro, vamos, sim, dizer. Sim, a família dele já era bastante abastada quando ele nasceu e continuou a ser depois do nascimento dele e depois do segundo casamento, porque do pai, era tradicional, era típico na altura, as famílias abastadas voltarem a casar com pessoas da mesma família. Então o pai dele, quando a mãe do Guerra Junqueiro morreu, acabou por casar com a cunhada e para manter os bens. Mariana, e essa peça aqui, para que servia? Isto era um trilho que era utilizado para lavrar a terra, em que era puxado pelos bois. Esta parte ficaria para baixo
e do outro lado as pessoas colocavam-se em cima e então os bois puxavam o trilho. Para fazer peso, não é? Sim, sim. E vinha fazendo aqueles risquinhos para a terra ficar toda lavradinha. Exato. Aqui nos encontramos onde? Aqui é a parte das roupas da família, que pertenciam à segunda mulher, à Júlia Margarida. Ela era muito dedicada à costura, ia muitas vezes ao Porto comprar tecidos e linhas, e pode-se ver alguma das peças que ela usou ao longo da vida, também das filhas dela, elementos de beleza, peças de tocador, e ali até podemos ver o corpete que ela utilizou no dia de casamento. Olha que fantástico! Júlia Margarida Guerra Junqueiro. Tiveram quantos filhos? Mariana Modelitos, sim, né? Sim. Você que é uma pessoa jovem, de, sim, bom gosto, no meu apreciar, muito bonita, até modernos. Sim, nota-se pelo tecido, pela forma das peças, que realmente era uma senhora bastante abastada na altura. Poucas senhoras, a não ser as da alta sociedade, usariam peças assim, com esta qualidade. Mariana, foi muito bom a gente conhecer primeiramente onde Guerra Junqueiro viveu. Sim. Depois saber um pouco de como os nossos antepassados viviam, que aqui é um retrato de todo Portugal, não é? Dos anos que nós vimos. Sim, isto é um retrato dos inícios do século XX e como a população trabalhava, vivia, vestia. E você está fazendo um trabalho brilhante, que nas suas férias você está aqui contribuindo para o engrandecimento dessa vila. Sim, estou a trabalhar nas férias e também a descobrir um bocadinho mais sobre a minha terra e sobre o Guerra Junqueiro. Assim é Portugal, mostrando um pouco da sua gente, dos jovens que escolheram aqui para ficar. Fernando, a cada miradouro que a gente vai conhecendo é uma paisagem diferente e sempre deslumbrante. Sim, de facto, neste momento encontramos-nos na aldeia de Fornos, no miradouro do Carrascalinho, em que são 5 miradouros que estão inseridos no nosso concelho do Freixo de Espadacinta. E como pode vislumbrar, de facto, temos uma vista espetacular, lindíssima, maravilhosa. Porque temos aqui tudo o que é do Agreste e conseguimos ver o grifo do Egito, onde tem o seu paradoiro naquelas fragas além. E então elas conseguem estar aqui nesta zona, onde tivemos o privilégio, há momento, de ver 3 grifos circular pelo Rio Douro Internacional. E aqui também os adeptos, né, de Asa Delta e outros desportos também podem curtir. Podem, com certeza, não neste local propriamente dito, mas no outro local, que é o terceiro ponto do miradouro inserido no concelho, que é o miradouro do Colado, na freguesia de Mazouco. Aí há uma pista para o parapente, sim. E é para lá que nós vamos. Afinal, assim é Portugal.